Eita pessoal, muita chuva aqui em Itapipoca. Olha aí, acompanha. É muita chuva, menino. 9 de abril. Olha os melhorzinhos aqui passando a chuva. Tem muita chuva mesmo. Tem um riacho ali, ó. Tem um riacho aí que transborda no meio da rua. Tá repassando ali, ó. É, chuvinha mesmo bem na hora de nós começar a trabalhar. Olha o céu como tá carregadinho de chuva, menino, tá aqui mais tarde. Tem mesmo galinhazinha d'água dentro do poço ali. Vai.